O cão e a máscara. Procurando um osso para roer, um cachorro encontrou uma máscara. Era linda, cheia de cores brilhantes e vivas. O animal farejou o objeto quando percebeu o que era. Se desviou com desprezo. Essa cabeça é bonita, sim, mas não tem miolos. Moral da história. O que não falta por aí são cabeças bonitas, porém desmioladas, que não merecem a nossa atenção. A fábula se centra na necessidade de aprender a enxergar além das aparências. Por vezes, podemos ficar tão fascinados com a imagem de alguém que nem reparamos no que está do lado de dentro. A narrativa sublinha que nossas escolhas não devem ser superficiais e que no mundo é mais importante ter inteligência do que beleza.